Eu conheço o Washington Coacuá há muito tempo, um militante combativo comprometido com as causas populares. E como prefeito de Maricá, ele mostrou a diferença que faz uma pessoa que tem sensibilidade, que tem compromisso com a democracia e principalmente a visão de uma prefeitura participativa com programas sociais de qualidade. Nessa eleição, o povo de Maricá tem a oportunidade de valorizar um trabalho sério, reelegendo o Washington Coaquá é 13, é PT, com apoio de Lula e Dilma. O Washington Coaquá é o nosso prefeito.